ataca para o lado esquerdo aí da sua TV e a bola rola. Você curtindo o Campeonato Brasileiro, estamos iniciando a 15ª rodada. Douglas ajeitou, você vê o corre-corre dentro da área, lá vem a bola, o desvio para fora, não, a bola não saiu. O desvio do André Lima aqui na segunda trave, o toque de bola, a bola subiu. E veja de novo, o André Lima vai bater ali no meio, olha só, ele estica a perna, só que ele deixa a bola ir para frente, ele meio que puxa a bola, né? Olha o Kleber aí, com alguma liberdade, boa passagem do Araújo, fez a fita, grande lance, foi para cima o Wilson, a bola caiu lá na direita para o Maicon Leite, na esquerda ele de pé direito bateu, mas pegou fraco na bola. Vitor fez boa defesa. É o Kleber que está ali do lado esquerdo. Agora vem o Maicon Leite. Conseguiu abrir o espaço. Arriscou o tiro direto. Um foguete do Maicon Leite. O Vitor foi para conferir, mas a bola subiu demais. Brasileirão 2011. Torça aqui. Olha a cobrança do Assunção. A bola desviou na barreira e foi embora. Mais um. Vamos até 46. Um homem só na barreira. Roquembar na bola, sai o lançamento para dentro da área, Marcos! A bola foi no gol. Marcos já tinha dado aquele passinho à frente para um cruzamento, né? Teve que voltar e dar um tapa na bola, jogar para escanteio para o time do Grêmio. Uma boa cobrança do Roquembar. O Vitor e também o árbitro. Apita o árbitro, Ricardo Marques Ribeiro Mineiro, determinando o início do segundo tempo aqui no estádio do Canindé. De novo Assunção. Assunção vira ao lado da jogada para o Valdívia, em boa situação aqui pela esquerda. Encarou a marcação, foi para dentro da área, tentou bater no gol, Vitor! A bola passou num espacinho ali que parecia impossível de passar. Você vai ver de novo, ó. Como ele domina, ela passa embaixo das pernas do Roquembar e ela ia lá no cantinho, hein? Para o Valdívia. O Valdívia pede para alguém abrir lá na esquerda. Só agora o Gerley entendeu. Bola para dentro da área, no Kleber. Voltou no Gerley. Ameaçou o cruzamento, a bola passa na frente do gol, Patrick! Deu um voleio se jogando na bola. Se essa bola vai no gol, ia ter que fazer uma estátua pro Patrick. Olha que bola, ó. Difícil, né? Ele dá um voleio na bola. Ela sai à esquerda do goleiro Vitor. Por todos os ângulos, você não perde nada na transmissão do Premier. Espera alguém se apresentar ali para tentar a jogada. Lá a entrada dali buscou André Lima. A bola vai passando. Sobrou para o André. Uma bomba. A bola vai para fora. O André tocou a bola à frente. O Lúcio dividiu ali com o Cicinho. E na sobra o próprio André. Olha só. De primeira, né? Uma paulada na bola. Ela subiu ali perto da trave e foi embora. Para o Leandro é muito bom jogador, né? O Grêmio tem que ter muito carinho com o garoto, que ele tem um potencial enorme. Lá vem o Assunção levantando a bola para dentro da área. Subiu para tirar o Adilson. Aí o Lúcio, tentou de calcanhar ali, Patrick tirou dele, Henrique, Patrick, Vitor! Outra defesaça do goleiro do Grêmio. O Lúcio foi para a dividida de bola e tentou tirar de calcanhar, né? Patrick foi mais esperto, roubou dele e mandou uma sapatada ali de pé esquerdo, grande defesa do Vitor. Gerley, na frente, Patrick, boa devolução para o Gerley, fez a finta, foi para o chão, Luiz Antes que não foi nada, Patrick... Conseguiu o cruzamento na área, subiu a zaga, não pegou, Dinei, a bola desvia no Rafael Marques e vai para fora. Escanteio para o Palmeiras. Olha só, zaga não consegue tirar, bola pica ali à frente do Colasso, ele não tira. Dinei finaliza de virada ali e o Rafael Marques foi esperto, colocou a bola para fora. Com o peito, ajeitou ali o Marquinhos, chegou André Lima, o juiz disse que é legal o lance, deu vantagem, olha a chegada do Grêmio, bola aqui na direita, Leandro, Marcão vai saindo, defendeu, Marcos! Levanta o torcedor do Palmeiras para aplaudir o Marcão! Quando o Leandro viu o Marcos chegando, tentou a cavadinha, e aí o Marcos ficou ainda maior, né? Parecia um gigante para fazer a defesa. O André Lima tá caído lá do outro lado, depois desse lance aí, ó. Você viu a entrada do Henrique no André Lima e viu ao fundo, essa imagem é muito boa, né? O juiz mandando seguir, dando vantagem. E aí o Marcos se agigantando na frente do Leandro para evitar o gol. E o Henrique levou o cartão amarelo. Você viu aí a placa de 3 minutos, você já tinha esta informação dada pelo André Hernan. Marcos Assunção bate, olha o desvio, a bola vai na rede pelo lado de fora. Era o Vinícius que chegava ali na primeira trave. Palmeiras que no próximo domingo, né? A gente não tem rodada no meio de semana agora, a gente tem Copa Sul-Americana, a gente tem o jogo atrasado do Santos e Corinthians, mas pelo Campeonato Brasileiro,
domingo, Palmeiras vai ao Rio de Janeiro, em São Januário, pegar o Vasco. Fim de jogo aqui no estádio do Canindé. 21 anos depois, 28 partidas depois, Palmeiras e Grêmio ficam num empate de 0 a 0 na abertura desta 15ª rodada do Campeonato Brasileiro.